discussão aqui. Corpos no Mundo. Corpos no Mundo. Estamos com essas meninas bonitas aqui, que vai falar sobre a exposição do CCPM, Centro Cultural Pascal Carlos Magno. E ninguém mais do que elas para falar aqui sobre essa exposição linda que está acontecendo hoje aqui. Pode falar seus nomes. Olá, boa noite. Eu me chamo Gabriela, sou estudante de produção cultural da UF. E o meu nome é Emily, também sou estudante de produção cultural na UF. Fala sobre a exposição. Certo. Então, hoje é a abertura da instalação Corpos no Mundo. A exposição vai ficar aqui até dia 30 desse mês. E hoje está acontecendo aqui, vão ter já vários shows de Bia e Moa. Ai, meu Deus. Não tem problema não, gente. Tá tudo, nós estamos aqui ao vivo, sabe? O pessoal do canal sabe que eu faço ao vivo. Não tem problema de errar, porque eu erro muito também. Durante eu coloco meus cabos aqui. Essas meninas são lindas, são da UF, estão fazendo aqui a exposição. Entendeu? Tô aqui gravando com elas. Vai ter o que? Música hoje aqui? Vai ter banda? Vai ter banda. Então, elas estão aqui, né, tentando se comunicar, mas a gente vai dar tudo certo. Hoje vai ter show de Bia e Mo, vai ter show de Gina. Vai ter também poemas de Will e Vieira. Também sou poetisa, tá? Eu tenho livro, sou poeta. Vai ter microfone aberto também, se você quiser. Opa, não pode dar meus poemas não, mas a gente... Eu não tô inscrito. E é isso, então a exposição fica até o dia 30 desse mês. Fala um pouquinho pra gente, que eu estava lá na exposição, tava as roupas, sei lá, penduradas, as pessoas sentadas, ouvindo a história de cada uma das pessoas que usaram aquela roupa. Isso é tão legal, gente. Sim. Tão lindo. Eu ouvi só duas, vou ouvir mais. Eu tô emocionada só com as duas histórias, as roupas penduradas, aí o microfone, a pessoa, né, que é o dono da roupa, no microfone não, no fone de ouvido, o dono da roupa, ele conta a história da vida dele, daquela roupa, do que aconteceu com a vida dele. Pô, muito bacana essa pegada. O nosso intuito é trazer mais essa empatia, né? Você se sensibilizar com as pessoas que você encontra na rua e que passaria despercebido, porque nós estamos tão focados na nossa própria vida que não lidamos com o próximo. Então, a ideia da exposição é que você vá despreparado mesmo e seja pego de surpresa com alguém que poderia estar do seu lado e está passando por muitas coisas difíceis. E você não sabe, né? É esse trânsito da vida mesmo, é trazer a pessoa mais para a realidade e focar nas suas próprias ações, refletir sobre a vida. Essa exposição é linda, vocês veem, gente, o futuro da cultura tá aqui, ó. O futuro tá aqui. Eu já sou tribuna aqui. Eu tenho com meu amigo Paulo Zulu também, aqui da fã. O evento tá bombando, tá cheio aqui, muito lindo. E o nosso futuro tá aqui. Nós já estamos antigos aqui, velhão na cultura de Niterói. Essa garotada tá vindo aqui para bombar. E no futuro elas vão estar aqui bombando também. E fazendo cultura na cidade. É isso daí. Aonde tiver essa exposição.